Ah, és tu. Há muito tempo não nos víamos. O que estás aqui a fazer? Olha, nosso comandante vai falar contigo. Capitão Andrade Souza, comandante do nosso esquadrão. Capitão Salgueiro Maia. Então, o que é que se passa? As forças que estão aqui sob o meu comando aderiram à Revolução. E o comando do movimento manda que as forças militarizadas recolham os seus quartéis. É isso que vocês têm de fazer. Capitão, eu tenho apenas uma ordem para cumprir. Mas que ordem é essa? É a de me apresentar ao Brigadeiro Junqueira dos Reis, que vem a comandar forças de cavalaria 7. Isso não é da minha conta. Faça como quiser, mas retirem daqui. É isso que eu vou fazer de seguida. Informaram-me que ele estaria aqui, por isso estacionámos nesta zona. Gostaria também de lhe dizer o seguinte. Não gosto, nem concordo com esta situação. E da minha parte, pode estar descansado que não farei nada para voltar as minhas forças contra as Forças Armadas. O Estado-Maior da Armada acaba de mandar fazer marcha atrás à fragata H. Coutinho, que estava nos exercícios da NATO. A ordem é para tomar posições de combate em frente ao Terreiro de Passo. Isto é grave. Temos de fazer qualquer coisa. Amadeu. Tenta comunicação com Contreiras para chegarmos à fala com a fragata. Fala o comandante e faz saber à fragata que nós os afundamos com a artilharia do Cristo Rei se tomarem alguma ação contra as tropas de Maia. Amadeu, tenta também comunicação com Maia e com o Cristo Rei. Contreiras? Comandante. Fala, Crespo. Contreiras? Sim? Tenta contactar a fragata pela rede de submarinos. Informa ao comandante que estão sob mira de fogo. Temos uma bateria de artilharia no Cristo Rei e arrumamos com eles se tiverem qualquer atitude hostil contra as nossas tropas que estão no Terreiro de Passo. Avisa aos tipos. Vou comunicar. Sierra 3, aqui Oscar. Diga-se-me, eu te escuto. Meu tenente, tenho Oscar na rede. Oscar, aqui Sierra 3, escuto. Então, isto vem. Sierra 3, aqui Oscar. Está uma fragata em frente ao Terreiro do Passo. Está às ordens do governo e nós não sabemos qual a intenção do comandante do navio, que é o Seixas Louçã. Estou a ver, está mesmo à minha frente. Se a fragata fizer fogo, vocês disparam e afundam a fragata. Diga-se entendido. Entendido. Terminado. Para pessoas. Manda montar óculos de pontaria direta nas primeiras secções. E manda apontar para aquela fragata que está ali em frente ao Terreiro do Passo. Vai, rápido. Via para a segunda, terceira e quarta secção, colocar óculos de pontaria direta. Apontar a fragata que se encontra em frente ao Terreiro de Passo. Carga 3, carregar! Está tudo sob controle. Temos a fragata debaixo de mira. Se a fragata disparar contra o Terreiro do Passo, nós temos ordens para disparar sobre ela. Vamos.
Charlie 8, Charlie 8, aqui Oscar, escuto. Charlie 8, informe de condições de escuta, escuto. Charlie 8. Vai. A fragata que está aí à frente pode abrir fogo contra vocês. Resguarda bem os carros nas arcadas da praça e nas ruas laterais. Dei ordem à artilharia do Cristo Rei para afundar a fragata no caso de abrirem fogo. A fragata está ao corrente da nossa determinação. Ok. Entendido. Estou com mais algum problema? Vê lá se manda do Major ou um pequeno coronel para facilitar o diálogo com os tipos. Com os ministros. Ok. Vou mandar para aí o Tenente Coronel Correia. Temos que estar disponível. Outra coisa. Okay. Se tiveres necessidade, podes dizer que o Spínio e o Costa Gomes estão metidos nisto, ok? Ok. Entendido. Terminado. Achas que os deves meter nisto agora? Olha, que eles sempre tiveram cuidado de não se comprometer. Então? A fragata pode abrir fogo. Mandaste tudo para baixo das arcadas. Mas que é mal todo o posto, como é que resolves o problema? No Terreiro do Paço, trava-se um dos mais importantes confrontos entre os revoltosos e as forças fiéis ao regime ditatorial. Já chegar. São quatro carros de combate, trazem pouca infantaria e alguma PM. Está a aquecer. Se os carros estão ali é porque houve algum problema. Os gajos não prenderam o comandante como estava previsto, pá. Se esses tipos desatam aos tiros, estamos feitos. Calma! Temos tempo de organizar uma reação. Foi três carros a bloquear a rua do Arsenal. Ali já estão, agora vamos para o diálogo com eles. Tenta saber quem veio comandar esta força. Chamei o David e Silva. Tá bem. Ele dispõe a comunicação com eles. Ora! Vamos avançar devagar!
Rómio 70, aqui Rómio 72. Meu coronel, mais um porco, começa a haver muita gente à volta do carro. Começo a ter dificuldades. Os soldados não vão aguentar a multidão. Escuto. Ok. Vamos dar umas rajadas e pôr essa gente toda a andar. Preparem a metralhadora da torre. Rómio 70, aqui Rómio 72. Meu coronel, estamos prontos. Escuto. Passa pouco para o ar até essa gente despertar. Apontador, ponto 50, fogo! Da Vida e Silva no rádio. Vida e Silva, aqui Rubeiras, onde é que você está? Estou aqui no Terreiro do Passo com os revoltosos. Então e quem é que comanda? Porque eu quero falar com eles. Coronel Rubeiras quer falar com o comandante destas tropas. Opa, para entreter, diz ao homem que o Spínola e o Costa Gomes vão de cá vir ao Terreiro do Passo. Meu comandante, estou-me a dizer para o informar que dentro de momentos deve estar a chegar o General Spínola e o General Costa Gomes que vêm aqui ao Terreiro do Passo. Mas enquanto eles não chegam, eu quero saber quem é que comanda, porque eu quero falar com eles. O Coronel Romeiras insiste em falar com o comandante das tropas. Desliga isso que eu vou lá pessoalmente. Eu conheço bem o Coronel Romeiras. Meu comandante, não me autorizam e mandam-me desligar o rádio.